Podcast, Exegese e Exposição. Exegese on demand para você. Shalom! Aqui é o Davidson Pinhon. Eu ajudo pastores e líderes cristãos a fazer estudos bíblicos na igreja sem ter problemas com interpretações bíblicas erradas. Então, se você está pensando em compreender a sua Bíblia com segurança, não deixe de assistir a mais conteúdos como este aqui neste canal. Bom, vamos começar então a tratar aqui do tema polêmico de hoje, né? Porque eu sempre gosto de começar as nossas aulas com algum tema curioso ou polêmico que tem a ver com a, a língua hebraica, né? Esse aqui tem, eu achei esse artigo aqui. Já viu me falado há algum tempo dessa abordagem? Eu não tinha visto o artigo ainda, achei hoje e consegui colocar aqui para vocês. né O artigo é extenso, porque é um artigo pretensamente científico. Eu digo pretensamente, vocês vão saber o porquê. É, é, é. Aquele é até antigo, olha. Ele é de 20 de setembro de 2016. Eu digo pretensamente científico porque ele não é propriamente uma abordagem, ele não é o resultado de uma abordagem exegética. Passa por exegese, mas não é, tá? Vocês vão entender o porquê aqui, tá legal? O tema é Hermenêutica Negra Feminista, um ensaio de interpretação de Cântico dos Cânticos capítulo 1 versículos 5 e 6 tá então é, é um tema bastante polêmico mesmo e atual né hoje em dia é um dos temas da crista da onda aí nessa turma politicamente correta tá bom aqui ó eu preparei eu mandei inclusive lá no grupo de vocês eu mandei aqui ó essa tanto o link né do, do artigo propriamente Enquanto também um resuminho com as perguntas né, que eu fiz questão de colocar aqui. Então, a partir da leitura do texto Hermenêutica Negra Feminista e a interpretação do Cântico dos Cânticos, 1, 5 a 6, a autora pretende resgatar a voz e a experiência da mulher negra na interpretação dos textos bíblicos através da crítica ao etnocentrismo. Da etnocentrismo, ou seja, é, é, o, é, é a, a etnia no centro. Não é? No caso aqui, a crítica dela é a etnia europeia nas interpretações da Bíblia e traduções também. É? É, a, é o que a autora do artigo quis colocar. E também eurocentrismo, né? euro-Europa. É? Então, o centro na Europa, que é o que ela também critica no seu artigo. Presente nas traduções e interpretações tradicionais. Busca reconhecer a influência afroasiática na formação e compreensão dos textos sagrados. Afro, que tem né, a ver com grupos africanos, mas misturados com a Ásia, porque a Ásia é o continente do povo judeu. Né? O povo judeu é o um povo tido como asiático. E a África também, porque havia misturas na época lá dos povos camitas, que são os povos africanos, né? descendentes de cão, tá legal? Lá na época de Noé. Então, é, ela faz referência a isso aqui no texto dela. Isso aqui é apenas um resumo. Para você compreender cada detalhe do que ela falou, tem que ler naturalmente o texto que ela mandou, né? Então, a hermenêutica negra feminista, veja que é uma hermenêutica comprometida com a, a luta negra e a luta feminista, que a gente já tem lá as nossas desconfianças, certo? Dessas duas abordagens aqui, a gente fica com desconfiança. Mas não deixa de ser uma hermenêutica, não é uma forma de interpretar. Então, a hermenêutica negra feminista propõe uma leitura que enfatiza a experiência da mulher negra, contestando interpretações que considera androcêntricas, enfocando a pluralidade de culturas implícitas no antigo Israel. Através do empoderamento da mulher negra, e eu coloquei aqui entre aspas, o né, que eu potei, a autora busca desconstruir, também entre aspas, né? desconstruir estereótipos e preconceitos, reconstruindo a compreensão dos textos bíblicos à luz da identidade afrofeminista. Veja o quanto de comprometimento a visão dessa autora tem. Né? Essa abordagem é crítica visa a ampliar, também entre aspas, né? Ampliar a representatividade das mulheres negras na interpretação dos textos sagrados. Fecha aspas. Promovendo uma leitura mais, entre aspas, inclusiva e diversificada. Tá? Então, ao longo dessa visão aqui, vou explicar para vocês o, de, o detalhe principal do que ela fala, e aí entra nosso conhecimento em hebraico, no que temos estudado aqui. E já também começando a dar escada para que vocês ainda verão, o que é a exegese do Antigo Testamento. A gente vai continuar estudando gramática no ano, no semestre que vem, mas já tanto ênfase nas exegeses, tá bom? São duas disciplinas de exegese do Antigo Testamento, que nós veremos a partir do próximo semestre. Mas olha só que legal, né? A gente tem três perguntas aqui que a gente vai tentar desvendar ao longo da explicação que eu ainda vou dar para você, tá? Primeira pergunta é a abordagem é coerente para com o contexto histórico-cultural da Bíblia? A gente vai tentar perceber isso, tá? Dois, trata-se de uma exegese ou de uma exegese? Que eu também vou explicar para você, tá bom? Na parte da exegese mesmo, no semestre que vem, a gente vai tra tratar com mais detalhes sobre isso aqui. Mas eu já vou dar uma palhinha agora para você. E a terceira pergunta, será que João Ferreira de Almeida foi racista em sua tradução? Não é? Também posso até incluir a lei de racista misógino também, não é? porque é o tipo de crítica que a autora do artigo faz. Para quem está perdido aí na casa do pai, ou quem chegou agora, esse é o artigo que a gente está observando, tá? Eu achei esse artigo, eu tinha ouvido falar dele há algum tempo. Dessa autora aqui, o nome dela, deixa eu ver se eu acho aqui. Aqui, Cleusa Caldeira, tá bom? Cleisa, Cleusa Caldeira, é, ela é da Faculdade Jesuíta de Filosofia e Teologia, tá bom? Então, é... Ela fez aqui, né? como eu coloquei no resumo ali, ó, a partir da instrumentalidade. Então, esse é o instrumento dela, tá bom? Da hermenêutica negra feminista. Então, a, a instrumentalidade dela não é propriamente a Bíblia para fazer uma exegese, mas ela tem um viés, tá bom? O viés hermenêutico, é da hermenêutica negra e feminista pretende-se interpretar o Cântico dos Cânticos, capítulo 1, versículos 5 e 6. E nesse exercício hermenêutico, que privilegia a experiência da mulher negra, marcada pelo sexismo, ou seja, a misoginia, né? porque aqui é a ideia do sexismo e misoginia, a racismo e classismo também, a questão de classe. Aquele papo né, ideológico da luta de classes. Então, propõe se resgatar o texto de sua unilater unilateral interpretação ocidental. Você veja né, o viés, o quanto ela é enviesada no seu artigo. Mas é importante eu trazer esse tipo de assunto, porque você vai se deparar com isso até nas igrejas, em alguns seminários aqui você vai se deparar, não vai ter gente. Então, você vai lendo aqui, que tem o resumo dela, coisa e tal, né? e tem o texto inteiro aqui. Né? O nosso objetivo maior, que eu não vou ler com você aqui, vou mostrar na explicação para vocês, mas o nosso objetivo maior é trabalhar aqui ó, esse tópico 3, conhecendo a trama do texto, é o que vai realmente nos dar o, o pontapé inicial para a gente trabalhar. A temática que ela levantou, tá? Aqui é a tradução que ela fez a partir do, do que ela conhecia de hebraico. E a gente já vai ver o que, que é exegese e exegese com X. Para ver isso também. Tá? Aqui, ó, evidências do etnocentrismo. Aqui começa a argumentação pesada dela. bom, Para poder falar o que ela falou ali no começo, né, no resumo. Aqui ela vai tratar. Ela trata do e conjuntivo. Esse é o centro da polêmica. A gente vai olhar agora também direto na Bíblia hebraica. Tá? Aqui eu estou posicionando vocês dentro do artigo dela. Ela coloca aqui, inclusive, uma coisa que não dá para a gente, gente concordar. Né? Olha como é que ela coloca. Ó. Ela diz que o cântico dos cânticos é uma coletânea de pequenos poemas eróticos. Constituiu evidência de que a no no Antigo já é uma cultura feminina de poesias baseada em uma tradição oral. Ela chega, inclusive, a defender de que não é o autor de Cântico dos Cânticos, e Salomão, mas uma autora, provavelmente, é a Sulamita mesmo, né? Ela defende que a autora é feminina de Cântico dos Cânticos. Veja o nível né, de, de viés que essa autora tem, tá? Aqui é a foto dela. é tá Ela tem, então, essa temática aqui como a principal, entende, da, do seu Da sua luta, da sua vida, coisa e tal. A minha questão aqui não é se é legítima ou se não é a luta dela. A minha questão não é essa, entendeu? Você pode, inclusive, ser uma mulher que gosta de lutar pelos direitos da mulher, especialmente da mulher negra, coisa e tal. Só o feminismo é que eu já teria dificuldade para uma, uma mulher cristã ser, de fato, feminista. Né? Das duas, uma eu não sabe o que é ser cristão, eu não sabe o que é ser feminista. Que é compatibilidade zero, certo? Com o movimento feminista, do jeito como ele se apresenta hoje, pelo menos, e os princípios da, da fé cristã. Né? Complicado isso. Mas, enfim, fora essa questão aqui, você pode ter uma abordagem... De, de defesa, né, das mulheres, especialmente das mulheres negras, é tranquilo. Desde que você não vá para as raias né, do exagero para querer ser militante, muito militante nisso, né, colocar isso como a principal moto da sua vida. Para o cristão, o principal assunto do cristianismo é o evangelho, não é? Não são pautas sociais. O mais importante que uma pauta social seja ela perde importância quando a gente precisa pensar que o nosso objetivo é pregar o Evangelho. Tá bom? Muito bem, então, esse aqui é o artigo dela. Você pode ver com calma. Nesse resumir aqui que eu fiz com as perguntas, né? eu coloquei aqui o um link. Basta você clicar e acessar o artigo para ver com mais calma e se, se, se te interessa isso. Para agora, nos interessa ver o seguinte. A gente vai tentar responder essas três perguntas aqui, mas depois de eu explicar para vocês. Depois vou de explicar para vocês direto no texto bíblico, tá bom? Então eu vou mudar aqui a projeção do que a gente precisa fazer para poder é, dar uma olhada lá no texto bíblico, tá? Já estou aqui com a Bíblia The Word aberta. Tá, tô com a Bíblia até hoje, e aqui os versículos-chave que ela vai criticar. São dois versículos, os versículos 5 e 6, tá bom? Vamos ver com calma. Primeiro, como sempre, eu quero ler para você, e vou explicar para você, é, na, dando um giro de versões também, e explicar para você no original qual é o motivo da controvérsia, tá? O texto, versículo 5, diz: Eu sou morena. que a Sunami está falando, né? Eu sou morena, porém formosa. O problema está aqui no, porém, tá? Aqui na versão ACF. Eu sou morena, porém formosa. Ó filha de Jerusalém, como as tendas de Quedar, como as cortinas de Salomão. Versículo 6, não olheis para o eu ser morena porque o sol resplandeceu sobre mim. Os filhos de minha mãe dignaram-se contra mim, pois me por guarda das minhas, a minha vida, porém, não, a minha vinha, porém, não guardei. Não é? Então você tem aqui uma situação que envolve aqui polêmica por causa desse porém, na tradução em português. Vamos fazer nosso giro de versões para gente tentar entender o porquê, depois vamos ver no hebraico, vou explicar para você a controvérsia e depois vamos tentar responder aquelas três questões que foram levantadas por mim, tá legal? Então, então essa aqui é a Sé, CE, certo? Que a gente já viu. Vamos agora dar uma olhada no meio do século XXI. Estou morena, ela está e não é, tá? Aqui é o um estado e não a condição de ser. Então, estou morena, mas sou bela, Aqui também traz essa ideia adversativa. Então, porém, mais são é, conjunções adversativas. Né? Então, tanto porém quanto mais, traz essa mesma ideia de contraposição. A Bíblia é ampliada, não pega. Aumenta a revista atualizada. Daqui a pouco a gente vê os Strongs. Tá bom, mas aqui, ó. É, eu estou morena, também é uma condição de estar e não de ser. É estado e não condição de ser. né? Eu estou morena e formosa. Aqui já tirou a ideia adversativa e entrou a ideia aditiva. Tá? Você já sabe qual é o ponto da polêmica aqui, é o vávio conjuntivo. É? é a controvérsia do vávio conjuntivo aqui. É aditivo ou é adversativo? Como é que a gente vai definir isso pelo contexto? Né? Vamos ver já já. Aumenta a revista é corrigida. Ó. Eu sou morena e agradável. Tá? Aqui é aditivo também. Aqui da, de Portugal, eu sou morena, mas agradável. Também tem é a adversativa. 1911. Aumenta é corrigida em 1911. Morena sou, porém, aprazível. Também essa mesma ideia de adversidade, né? a ideia adversativa. Congida 1969. Eu sou morena mais agradável. Ark 2009. É 2009, eu sou morena e agradável. Tá? Aqui em 2009 já começou a colocar a ideia como aditiva não adversativa. Talvez para tentar. Se politicamente correto, né? Arca, Almeida, aqui não tem. Aqui tem. Arca, que é a revista é corrigida ampliada. Eu sou Morena, mais agradável. Tá bom, então é a ideia adversativa ainda. Almeida, a revista e é corrigida os melhores textos, é Publicado em 67. Eu sou Morena, mais formosa. Que é a mesma coisa, né? Bíblia Ave Maria, sou morena, mas sou bela, adversativa. Bíblia Livre, eu sou morena, porém bela, também é ideia de adversativa. King James Fiel, eu sou negra, porém graciosa, também é adversativa no porém. É, Bíblia Livre, eu sou morena, porém bela. É, interconfessional mulher de Jerusalém eu sou morena mais formosa o Jerusalém não tem CNBB católica sou morena sou formosa olha só como é que é aqui né Ela já sou morena Ok está de ser vírgula, sou formosa ela ela quis evitar a polêmica sou, forme... sou morena sou formosa, e diretamente ela está assumindo aqui a ideia aditiva. Ela está somando mais uma informação. Em vez de colocar o E, ela quis botar a vírgula. Difusora católica também. Sou morena mais formosa. Deixa eu ver aqui. É. Isso aqui não vai ter, né? Aqui é só Novo Testamento, só novo. King James atualizada. Estou morena do sol. Mas conservo-me bela. Também traz a ideia de pensativa. E aqui amplia um pouco, né? A... O que é King James atualizada? É uma edição dinâmica. Não é tradução é, é literal, né? É uma tradução dinâmica. Bíblia King James é em inglês. I am black. Né? Eu sou preta, negra. But comely. Mais bela, bonita, né? Mais formosa. Então, but. But também é a ideia adversativa na né? King James, em inglês. LTT, que acompanha a CF. Eu sou morena, porém formosa também, né? É ideia adversativa. É... Beleza, deixa eu ver aqui. A mensagem. Minha pele perdeu o seu brilho, mas ainda sou graciosa, veja só, né? Aqui não é ideia de ser negra, mas é a ideia de perder o brilho, perder o brilho, ou seja, ela não era mais bonita no sentido de ser brilhosa, uma pele sedosa, brilhosa talvez, né? Mas sou graciosa ainda assim, ainda sou bonita, graciosa, apesar de não ter mais brilho na pele. Nova Almeida atualizada. É, eu sou morena e bonita. E. Né, talvez já tentamos ser politicamente correto, Trazendo a ideia aditiva. É, deixa eu ver aqui. Nova tradução da linguagem de hoje. Mulher de Jerusalém, eu sou morena, porém, sou bela. Porém, administrativa também. NVI, nova versão internacional. Estou escura, mas sou bela. Também é até adversativa da NVI. NVT, nova versão transformadora. Sou morena e bela. Bom, aqui também a, as traduções mais atuais né, tendem a ser mais politicamente corretas. Então, ela também colocou aqui até aditiva. É Palavra-chave, ok, pastoral, que é a Bíblia católica, sou morena, mais formosa, tá? Então traduziu mais, mais versativa. É, deixa eu ver mais, fechita, não sei se tem, não tem, que é o Novo Testamento, tradução do Novo Mundo, que é de Shimon né? Sou uma moça preta, mais linda, vendo? É, ela é uma moça negra, preta, né? Mais linda, também é der adversativa também. Né? Deixa eu ver, Bíblia viva. Bíblia viva. Eu sou morena, mas sou bonita. Também é até adversativa. Embora tem várias aqui que são mais atuais e são também é, versões né, que, que são uma tradução, é, não uma tradução literal, de equivalência formal. Mas, no caso aqui da Viva, da NFT, né, são traduções de equivalência dinâmica. Mas veja que a Viva, mesmo sendo dinâmica, traz a ideia adversativa. Né? Ela não cedeu, pelo menos na última versão dela, não cedeu ao politicamente correto. Por que, que eu estou falando isso? A gente vai ver agora no original hebraico. Tá? Vai ver como está lá mesmo. Deixa eu ver aqui algum recado... Flávia Martins, né? Cátia Flávia, a maioria tem o porém ou mais. Exato. A maioria optou pela ideia adversativa. É isso que a autora do artigo reclama. Por que, que optou a maioria pelo, pela ideia adversativa? Então, A gente vai ver, já está mais ou menos ciente, né? Vamos abrir aqui, então, a aumenta atualizada com os Strongs. Tá? A gente vai ver aqui ó, os Strongs. Deixa eu enquadrar mais aqui. Ó. Eu estou moreno, né? aqui atualizada é, é o estado de estar moreno. Ou seja, na visão dos tradutores, dos revisores né, da tradução de Almeida, que fizeram a tradução revista e atualizada, que é o que ainda se usa hoje, é? mesmo tendo a nova tradução revista atualizada. Ela colocou como estado de morena, e não o ser moreno. Então, ou seja, ela não era morena, ficou morena, de acordo com o versículo 6, ó, não olhei para o estar morena, porque o sol me queimou. Então, ela ficou morena de queimada do sol. A que o contexto se refere a trabalhos trabalhos na roça, trabalho trabalha lá no mineral, sei lá trabalho. É, é, catando é, espigas, né, de, é, espigas de espigas de trigo, não é alguma coisa assim, é né? algum trabalho para sal, ou seja ela era uma plebeia de fato a, a, a sulamita era uma plebeia né e Estava aqui nesse poema aqui aos galanteios com o Rei Salomão. então é, era uma questão realmente de chamar a atenção na época né? pelo fato de ela sempre é bem a trabalhar no campo ser mulher pobre né tem que trabalhar para sobreviver enfim então optar aqui por estar por quê porque você sabe que no texto hebraico o verbo ser ou estar no presente não aparece registrado ele é implícito então tanto ser quanto estar fica à vontade do tradutor dependendo do contexto né? e aqui o contexto ele é duplo ele permite ser ou estar então, no caso, alguns colocam eu sou morena, que é a qualidade do ser da pessoa, ou eu estou morena, que é uma, é uma condição temporária, uma condição secundária. Não é? Então, tá, eu estou morena, e formosa, atualizada já trabalhou aqui o e, conjunção aditiva. Né? Então, morena, a palavra morena, em hebraico, ó, a morena é. É charrôr, shahur, tá? Shahur. Que É preto, é lacônico, ele é preto, a é cor preta, tá? É o que aparece no texto hebraico. Shahur, que é cor preta, tá? E aqui, ó, Formosa, em hebraico, é. nave, tá é A boa palavra nave. É formosa, bela, decente. Tá o que tem, tem a ver com decência? É o formoso e belo não apenas na aparência, mas também tem a ver aqui com conduta, né? Caráter, conduta, porque traz aqui o termo decente também. Então, envolve o caráter, a conduta da pessoa. É o formoso e belo no sentido né, de, de caráter também, tá? Então, ela está morena ou é morena. E ou mais é, formosa, decente, bela, entendeu? É uma pessoa que, que está no seu no seu caráter né? bem formado. Marcos Alves, preciso me ausentar uns minutos, Vai com Deus. Kátia Flávia, dos tempos para cá, chamar uma mulher negra de morena é um erro, um absurdo. Antigamente a cor morena era considerada a cor de pele próxima da cor negra. Bem, é, aí eu sei, né? Você deve saber, porque com esse papo aí, né, de ideológico, você tem, tem você, você tem direito de voz, né? De fala. Você tem fala, eu não tenho. Sim. É, antigamente Oi. o IBGE tinha né, os tons de pele, as cores, né? Só que de um tempo para cá as pessoas se identificam com a cor da sua pele, né? Por exemplo, eu na minha certidão sempre esteve pardo. E de um tempo para cá, de uns anos, né, por conta do trabalho mesmo é, em escola e tal, e com outros profissionais. O senhor, o senhor vê, eu descobri que o pardo é da tabela da, do, do negro. Então, eu sou uma mulher negra de pele clara. E eu nunca me vi nessa luta, nesse lugar. Não abrindo né assim, pauta para isso, porque eu não sou feminista, eu não estudo muito esse assunto, mas. É, a gente observa né algumas questões que ocorrem e fazem parte do nosso contexto hoje né então eu só coloquei essa observação porque antigamente a gente tinha música tinham pessoas ah fulano é moreno é morena mas hoje em dia as próprias pessoas né é tem é, abolido certos termos, né, E assumido, não. Sou negro, não. Sou uma mulher preta. E às vezes a gente fica até meio constrangido, né, de falar, mas não está ofendendo. Mas como o senhor está só trazendo a questão do texto, vendo a, a, a abordagem que a, a autora traz, é apelar bastante, né, do texto para um, uma outra um outro viés, né, a respeito do que realmente o texto traz. É, certas visões enviesadas do texto bíblico, né? Acabam forçando o texto, né? Na hermenêutica, você estudou, não sei se foi comigo ou se foi com outro professor, mas em hermenêutica isso chama forçar o texto. É você forçar uma interpretação que não é natural o texto bíblico, entendeu? E você já vai entender o um porquê que eu estou falando. Então, aqui, ó, o gatilho gramatical que a autora colocou, você já percebeu, são as palavras. Né? A palavra morena é charrô, e a palavra formosa, na V. Tá? Com, com, especialmente aqui, o váveo conjuntivo, que pode ser uma conjunção aditiva ou adversativa, que você já estudou na gramática, você sabe. E o Vav admite, dependendo do contexto, tanto a ideia adversativa quanto a ideia aditiva. Apesar de a ideia aditiva ser a mais comum. Né? Aqui o texto hebraico, diretamente aqui né, no texto, vou aumentar aqui a fonte para você enxergar melhor. Está aqui o versículo 5. Xerorah. Menor xirhorá, tá vendo? Ó? Esse xirhorá é, é morena ou preta, negra. não é? Literalmente, você já viu no hebraico que é preto mesmo. É? Ani, Ani é eu, tá bom? Então, preta, Ani, preta, preta eu. O verbo ser não, não aparece. O verbo ser está implícito. Não é? Então, preta ou negra, eu. Aí está aqui em cima, sou implícito. Tá? Então, é Xerorá, Ani, Vendo? Venavá. Então, você vê aqui ó, o vai conjuntivo. Você percebe que tem uma pontuação aqui depois do Xivá. Essa pontuação aqui é, mostra tanto a sílaba tônica, então o modo correto de ler é Venavá. Na VAR, né? No modo correto se ler, e também enfatizando o VAV. O VAV está sendo enfatizado aqui, tá? Né? Porque isso aqui é uma, uma espécie de pontuação também no hebraico antigo, que traz essa ideia de, de uma pausa uma pausa com uma vírgula, um ponto e vírgula. Tá? Né? Mas em todo caso, no meu canal do YouTube já tem uma. Uma aula inteira sobre a pontuação hebraica, estreou sábado passado. Tá? Você já pode, é só procurar lá centros hebraicos, e você vai ver um especialista que eu convidei para participar dessa aula, e ele explicou para a gente cada aspecto dessa pontuação. Tá? É só você procurar lá que você vai saber. Mas aqui traz essa ideia de pausa. Então, depois de é, ver, vá tem uma pausa aqui, tá? Como se fosse algo semelhante a uma vírgula no texto hebraico maçoretico antigo. Então, xerrorá, ou seja, é negra ou preta, ani, eu, o sou está implícito, ve, é, venavá. Então, aqui o venavá, que é bela, formosa, né? E é... Bacana, né? Que tem a ver com caráter, não apenas a beleza física, mas o caráter também, tá? Né? E tem o tal válvio conjuntivo. E aí, como é que você sabe se, a... se o vale conjuntivo tem valor aditivo, como algumas versões, ou valor adversativo, como a maioria das versões? Será que todas as versões? Que trabalharam até a e fizeram isso por preconceito de caso pensado, ou até que não seja de caso pensado, mas será que foi preconceito racial por fato dela, ela é negra, porém ela é uma exceção porque ela é bonita e todas as outras mulheres negras são feias. Era isso que os, os tradutores quiseram passar, ou será que não? Ou será que é o um exagero pelo viés dessa dessa articulista né que escreveu lá isso a gente vai discutir aqui: Será que tem algum elemento no contexto que nos ajude a definir se esse va é com a ideia aditiva? Você está adicionando a ideia dela ser negra e bonita ao mesmo tempo, só uma adição de ideia, sem viés de racismo ou será... E há racismo mesmo. O que, que você acha? A gente vai trabalhar isso aqui agora, lembrando das perguntinhas que eu coloquei aqui. Será que o contexto né, nos ajuda a, a levantar uma solução para isso? Será que a mulher está certa? Será que a mulher está errada? Enfim, quero ouvir vocês agora, tá? Vou botar meu microfone, comecem a falar, fala aí, eu digo aí o que, que vocês acham pastor fala aí vanderkette eu acho que o contexto está dando toda a dica ela estava tá bronzeada ela está bronzeada estava tá trabalhando na vinha estava avacalhada pelo trabalho entendeu então ela ela ela, ela diz que ela é ela é formosa mas está queimada né então não tem porquê a gente ler apenas isso aí e ignorar o restante do texto eu estava acompanhando o que a o que a nossa nossa intérprete estava colocando lá no site é absurdo a, a, a exegese que ela coloca no, na interpretação na verdade ela está impondo no um texto um, um uma cosmovisão ideológica feminista, acabou. Ela quer resgatar algo que não tinha. O que o texto diz é que ela está, é, é, apesar de sua aparência, é, eu, eu interpretaria assim: apesar da minha aparência de um trabalho debaixo do sol, eu sou formosa. É, eu interpretaria desse jeito. Pelo contexto. Se eu pudesse colocar a minha frase, é, mudar a minha, a minha frase aí, dizer, apesar da minha aparência de um trabalho duro, do sol quente, eu sou formosa. Então, essa é Catarizon 5, da versão revista ampliada do Wandercat. Afirmativo. Beleza, você está. Está tratando aí a sua interpretação, né? Você Está fazendo uma tradução ampliada, portanto é uma tradução interpretativa e, e é como se fosse, né? A, a, a NVT como se fosse a mensagem, né? Isso. Versões assim, é, interpretativas. Muito bem, é válido, né? Você está olhando aqui o contexto e você também interpreta, não sou morena, mas estou morena, né? Que é uma, seria uma condição temporária também. Isso. Beleza, o Vanderkat já se posicionou. Deixa eu ver aqui, o Alex Nascimento, qual é a sua posição? Oi, mestre. Vamos lá. É, eu não lembro de ter visto na Bíblia qualquer tipo de citação contra a raça de alguma pessoa quando a gente vê por exemplo o povo de israel é, lutando contra outras nações é, eu nunca vi assim algum tipo de inscrição bíblica quanto a alguma seja lá o que for ofensa racial talvez é, um, obviamente não talvez não é obviamente um povo contra outro povo é, por questão de separação, é, adoração a um Deus ou a outros Deuses, mas eu não acredito que seja uma questão aí racial. Eu vou mais na linha do da questão do trabalho e ela está argumentando que mesmo com essa característica atual, ela ela tem e continua sendo bela, olhando assim rapidamente. É, vocês estão tendo o primeiro contato com a, com a controvérsia agora, né? Uhum. Provavelmente nem deram tempo de livro, que eu também coloquei quase em cima da hora da, da aula. Mas tá bom. Então o Alex se posicionou também. Parece que você está concordando com o Wander Cat, né? Uhum. Beleza, quero ver aqui o Hermerson. Diga aí qual a sua opinião, Hermerson. O Bernardo está meio ruim aqui, não vou abrir a câmera não. Mas eu vou junto com o Bander. acho que ela está falando isso daí. Eu estou sendo castigado pelo sol aqui. Minha aparência não é das melhores. É, quem trabalha no sol sofre. Mas ainda assim eu sou bela. Não ligue, porque você está vendo aqui, isso aqui não é a realidade. É apenas um estado é, por conta do trabalho. Certo. Quero ver agora. A Kátia Flávia está na minha lista aqui, ela já falou, né? Parece que a Kátia Flávia segue a linha do Black Live Matter, né? Ô, pastor, eu estava vendo aqui o, o texto quando o senhor estava lendo. Essa região né, que eles podem ter vivido era uma região quente também, né? E ali o tipo, o, a cultura de beleza é diferente da que a gente interpreta hoje. E até a questão assim: o que, que é o belo e o que, que é o feio para aquela época e para hoje, para a pessoa pegar o texto hoje e levantar bandeira, levantar situações que, tipo, para aquela época, como os meus colegas já apontaram, né? Nem era tão relevante, não tinha essa questão. É, a, a, o que separava os povos eram a, a, o limite né, das suas terras e os deuses, ou o deus que eles serviam, né? Talvez, assim a quantidade né dali do grupo patriarcal também era algo que fazia bastante diferença agora a questão de beleza a cor da pele ali para mim todo mundo tinha cor igual naquela região ninguém era branco cor é, de tipo europeu Então acho que essa questão de beleza e da cor da pele era bem relevante também né eu concordo com os meus colegas e Acho que também é, é, é só assim como é que é aquela palavra quando a pessoa quer aproveitar né de um momento para ganhar um espaço que não, oportunista, não tem como oportunista né? eu acredito que a pessoa tenha sido bastante oportunista e como a gente encontra respaldo na Bíblia para várias coisas que a gente quer provar né, ou né ensinar errado interpretar errado ela conseguiu uma é, vocês, cenaristas, conhecem bem esse trabalho, né? De forçar a Bíblia para falar heresia, né? Vocês têm <laughs> Tem bastante. Eu oh, é? tenho questão né? também. Eu Valeu, pensei né? aqui numa questão. Seguinte, né? Como ela está também se exaltando, é, a concorrência era grande, né? Tem isso também, né? Porque tinha mais outras, sei lá. 800, 900 aí é, esse... Pepatish que era mil mulheres, né? Então, 999. Outras para concorrer e você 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 disputa a atenção do, do Salomão, né? No caso dela, com outras 999. Então, é... é mesmo a assim, de olha para mim. Não, é. Se você disputa também, é para seu. Não é, ela, é ela, que que eu tô não, é ela, é ela Salomão. É, as 999 mais ela. Então, é isso aí. É? Complica, né? Pois é. Será que, será que essa autora aí estava tentando achar é, cabelo em casca de ovo? Né? Aí complica, né? Geralmente eu quero essa galera aqui, de hoje em dia procura. Antes de ouvir o Marcos Alves, eu sei que ele tem muita opinião, vou deixar ele por último. Eu quero ouvir o Edgar, que é o nosso. É o nosso famoso que vive sempre em cima do muro. Edgar Martins. Ficar em cima do muro é bom, porque você, você nunca ah, erra. Se, liga, se, se, venta um se venta para um lado, você está bem posicionado. Se venta para o outro, também está bem, tá bem posicionado. <laughs> vai lá, resolve essa situação. Pastor e professor, eu assim, não tem como ter opinião muito, muito diferente né, do que os colegas. Porque assim eu acho que ela está se aproveitando de uma situação que é muito mais é, da época atual do que da época anterior. Não tinha essa, esse filtro, essa preocupação, nem esse cuidado com as palavras, porque não tinha essa referência que nós temos hoje, essas questões raciais e outras coisas mais. Então, eu acredito que quando ela fala morena ali também. Ela está falando do estado dela do momento. E mesmo é, se tivesse ainda um detalhe na tradução para lá ou para cá, não tinha o peso Dessa, dessa dessa demanda racial que tem hoje então acho que a referência é outra e eu acho que essa senhora está se aproveitando assim da, do, do de algo que tem poucos anos para cá para pegar carona numa coisa para ganhar quase que bob fazendo muito seminarista dá é, tá uma hora dessa aqui um dia chuvoso com esse conversando sobre o nome dela é ela. <laughs> ela conseguiu <laughs> Hum. Não, mas é a culpa minha, né? Eu que eu trouxe... nasci ela, né? De, é, de alguma forma, você deve ter até algum, alguma é. proximidade, admiração aos textos não, dela. Que você não, botar não. A gente, embora falei... dela. Eu eu... Eu, rapaz, eu trouxe até por amor à polêmica, entendeu? Não. Né? Você o não deu nem é tempo de trazer... se preparar para a polêmica, ah. você botou em três e pouco. Entendeu? Eu já trouxe para ter a treta, eu quero treta. Recebeu não o não estra... Recebeu no WhatsApp e falou assim: vou estragar a noite. Não, é isso, não, cara. saiu é que brincadeira eu procurei, mesmo. rapaz, eu procurei. Entendeu? Mas Muito é bem. Deixa eu ver aqui, ó. Até que fio de Edgar saiu do muro, né? É, hoje resolvi não teve jeito. Se eu tivesse uma opinião é. contrária, eu ia me posicionar dos dois lados, mas hoje tá todo hoje... mundo pra um lado eu tive que <laughs> atrás. Hoje tu resolveu a vida, hein, rapaz? Não, é porque eu não tive, é porque eu não é. tive opção. Tá bom. Beleza. Então, deixa eu ver agora aqui o Marcos Alves. Está aberto aí, minha Chapa? Está vivo aí? Agora está aberto aqui Vai lá, é... bota o abraço aí. O que você que acha? Então, eu, eu fiquei uma boa parte. Cheguei, quando eu voltei que eu voltei, eu realmente tinha acabado de voltar. Eu... Mas eu assisti, eu, eu li o um texto que o senhor havia mandado lá no grupo. E, sinceramente, eu não sei se vocês conhecem, tem um rapaz, ele até... Ele era, eu não tinha no meu peito. Era um tal de Rony Pacheco, ele lançou até um livro é, sobre essa questão de teologia negra. Né? Ele advoga aí já há algum tempo essa questão de teologia negra e fazendo vários contrapontos. Um deles é esse também, que ele passa por isso na... Falando das supostas contrariedades ou do suposto racismo. Então, pastor, uma... o problema é que eu subo na época assim: eu sempre fui bom dia, vamos ter bastante queimada, vamos morrer de novo. Na minha época era o um bolão, era o um palito, era um... o do colégio, era o um linguiça, enfim. E, e não tinha essa conotação toda, e essa questão racial, propriamente dita, de forma na borda. Isso tomou um grupo muito grande que eu vou ser sincero. É, eu me militei durante muitos anos na política densa é, e dentro de um, de um conjunto né, que defendia muita questão de minoria. E até lá dentro eu me colocava contra em muita questão, porque, sinceramente, eu, eu não consigo. Eu, tô, eu li o texto ali, eu sou morando fora porém, é, adver é, é sentido adver é adverso é contrário eu, eu, eu vou entender que quando a gente olha pura e simplesmente talvez a primeira impressão seja realmente uma coisa muito muito distoante né? muito que, que caracteriza a, a você minorar você me, é, é menos ou desfazer no caso é de caso mas é o que eu, eu vou na linha do que o falou antes é tanta coisa esse povo quer pegar tanta coisinha para fazer assim lá, sabe, para ser mídia, para os 15 minutos de fama e, e assim. E eu não posso realmente, eu não vou nunca, a não ser que me pague o contrário, em afirmar o que primeiro... é. Então eu, como não tenho todos os mecanismos para dar uma explicação técnica, eu prefiro eu prefiro não... Eu não tenho nem como final, A verdade é essa. em relação ao texto, pura e simplesmente. Assim como, por um exemplo, um tempo atrás, o Ed René, quando ele falou daquela questão lá de, de reescrever a Bíblia, que eu acho que houve uma, houve uma interpretação muito grande no contexto geral, que ele falou, em muitos aspectos. Mas ele que é uma questão escravidal, que está posto na Bíblia. Ué, está posto lá. Então, se a gente coloca... É, eu acho que é um debate interessante. Se a gente coloca isso como um é, é de fato, há muita coisa de se discutir. Porém, porém, na minha opinião, há de se discutir, há de se rever, há de se buscar um tecnicismo, como estamos fazendo aqui. Mas é no geral, acho que é muita, muita tentativa de aparecimento, de, de, de querer estar de, de querer, na mídia, de querer, de querer aparecer, etc., para muito pouco conteúdo de fato porque até pessoas dentro da organização participada que eu participava que lutavam terreiramente contra... Uma vez eu conversando, ah, porque aí ficou mais claro para mim, não é, não, eu quase fiquei porque eu falei que ficou mais claro para mim porque isso era uma questão racista, etc. E essas mesmas pessoas no dia a dia davam várias escorregadas, vamos dizer assim, né, nesse tipo de questão. Então, assim, é muito complexo. É, eu não estou em cima do muro, não. Mas é muito complexo, sim. No sentido de explicar de forma, de forma. de traduzir as questões bíblicas que têm essa, essa nuance, que essa, têm essa pegada, para aquele que não. Principalmente para aquele que não, é, que, não é nem, que não é nem qualquer forma, mas principalmente para aquele que vê a Bíblia com maus olhos, vamos dizer assim. Beleza, viu, Edgar? O Marcos Alves hoje te empurrou do muro, hein? Por isso que você saiu. Foi isso? Se, eu, se, eu, se, eu puder, se eu puder dar uma opinião agora, eu já tenho a possibilidade de ficar dos dois lados. Se você me mandou falar cedo, eu <laughs> falar por um, por causa disso. Se, mandou, se eu falasse tá agora, certo. eu já me posicionava diferente. Eita, então tá bom. Olha só, vamos lá. Vamos matar a charada aqui? A gente tá vendo aqui, ó, que o contexto é que define, né? Se esse, o válido vale conjuntivo aqui é porém ou se é aditivo. É o contexto que define. Olha o que diz o versículo 6 com calma, tá? E acho que foi o Alex que matou aqui a charada, ó. Versículo 6, tá? Não olheis para o eu ser morena. Não olhar, literalmente, né, aqui, é, significa não considerar, não levar em conta o fato de eu ser ou estar. Aqui, como ele trabalhou aqui o ser, né? Então, aqui também repete o ser. Si. Mas, da atualizada, por exemplo, é estar. Quer ver, ó? Aqui, atualizada, ó. Eu olhei por eu estar, morena. Né? Mesmo a nova atualizada, que eu também gosto bastante, né? Não olha para minha pele morena. Esse bem, esse bem que aqui, né? Ele já está já está até é, colocando de modo mais tranquilo, né? Mas enfim, vamos voltar aqui para o ACF, que é a nossa versão tira tema. Na orelha para o eu ser morena, porque o sol resplandeceu sobre mim. Então, olha só, por que que ela pediu para não olhar para o fato ela ser morena? Por que que ela pediu isso, né? porque simplesmente o fato cultural é que o fato dela ser morena demonstra que ela mulher trabalhadora, a mulher de lavoura. Portanto, a mulher que não era tecnicamente compatível para as esposas do rei Salomão. Por, Por que? Porque que Salomão casou com tantas mulheres, com uma, mil mulheres, né, Que a Bíblia diz. Eram arranjos comerciais com outras nações. Todas as mulheres com as quais Salomão se casava eram princesas. Princesas de algum rei, de uma outra nação, que, por causa do acordo, lá do, do acordo é, é, internacional, davam-se em casamentos. Né? Então, essa princesa, alguém acostumado ao palácio, à vida boa, né? era então dada a Salomão para compor o harém dele, de mais de mil mulheres. Essa aqui, a Solamita, parece ser diferente. Ela, como a gente fala hoje em dia, é né? uma plebeia, uma mulher do campo, trabalhadora, por isso queimada do sol. E no caso aqui, o preconceito não era de raça, embora na época bíblica tinha também preconceito de raça. Mas não essa questão de raça por cor da pele negra, ou não, não é essa questão aqui. Ninguém que está discutindo se a ação mora branco ou se não era. aqui não é essa questão de branco europeu ou de negro africano. não essa é essa questão aqui isso aqui é você, é, isso aqui é um erro muito comum que o um mau intérprete da Bíblia acaba, acaba cometendo que é o, o erro de, é é que fala o erro de anacronismo anacronismo histórico é você aplicar a uma época passada, Valores ou conceitos de uma época atual. É como se eu dissesse, por exemplo, que Salomão é, se encantou pela Suramita porque não estava usando os óculos dele para enxergar melhor para ver como é que ela era. Isso é anacronismo, porque não existia óculos na época, entendeu? Óculos não existia. Então, o erro de anacronismo aqui, no caso é político ou social, é de você achar que a sala branco branca, estilo europeu, caucasiano, e que ele tinha preconceito racial com a suramita por ela ser negra. E foi, em parte, foi o que essa pesquisadora falou, o que essa autora do artigo falou. Né? Que isso está fora do contexto histórico-cultural, terá nada a ver uma com a outra. O preconceito que se tinha dentro de Israel. Era um preconceito racial no sentido de ser uma outra nação. Uma nação estrangeira que não seja Israel. É o que a gente chamaria hoje de xenofobia. Mas nem mesmo esse conceito tinha na época, porque, de fato, a Bíblia manda que Israel não se misturasse com as outras nações, especialmente com o casamento, casamento misto, com mulheres de outros povos. Porque... Aconteceria o que realmente aconteceu com o Salomão, casando, se misturando com mulheres de outros povos, isso comprometeria traria contaminação espiritual. Porque quando você se casa, você está se unindo a alguém, em tudo que envolve essa pessoa. Então, se uma mulher é pagã e você se une a ela, você está se misturando com o paganismo e está comprometendo a sua fé judaica. E a Bíblia sempre diz. E a fé judaica tinha que ser santa. Santa porque é pura, imaculada, não misturada. Entendeu? Então, é esse o sentido do preconceito. É o que é o equivalente ao que falaremos hoje e chamaremos de xenofobia, ou algo parecido com isso. E no caso de Salomão, o fato era ser plebeia, não apenas de uma outra nação, não apenas é, possivelmente uma nação africana também, né? porque fala que Aqui no versículo 5 mesmo, fala de onde ela veio, né? das tendas de Quedar, que era uma, uma nação ali próxima da África, certo? Então, de fato, ela era de fato negra, né? por ser uma mulher plebeia, acostumada ao trabalho, de uma tez de pele mais escura, ou pelo trabalho em si, ou pela própria natureza da pele dela. Isso saindo faz diferença para a nossa análise aqui. Tá? O que faz diferença é que essa mulher é de uma classe é, social inferior a Salomão. Então, aqui é você olhar o contexto histórico. Não tem nada a ver com preconceito, com racismo. Aqui tem a ver com você estudar e perceber o contexto histórico. Então, o versículo 6, ele te dá a chave interpretativa para você perceber que é o fato de não olhe para o ser moreno, ou seja, não leve em conta, não preste atenção a isso, porque eu sou, a, a, o só respondeceu sobre mim, não é? E até os filhos da, da minha mãe, ou seja, os irmãos dela, se indignaram contra ela, porque ela é trabalhadora, talvez, né? Talvez tivesse uma aparência rude, para ela ser do campo, não é? Então, a questão aqui, é, lembra se que isso aqui é um texto poético. Não é para ser tudo muito literal, entendeu? É para você perceber uma poesia aqui também, né? Então, é, o fato de ela falar não para você morena quer dizer que esse é um fator negativo. Não pelas razões que a mulher do artigo lá levantou, mas pelas razões histórico-culturais, que eu já expliquei aqui. Então, o fato dela ser morena marca de que ela é de uma outra nação, de que ela é plebeia, ela não estava de acordo no nível que são das outras esposas de Salomão, entendeu? Ela estava no nível abaixo e talvez aqui também indicando que ela tinha algum senso de inferioridade por causa disso. O grande fato é é que o contexto histórico bíblico aqui não tem nada a ver com o que essa mulher falou ali. Aí vem uma outra questão, tá bom. Entendemos que na Bíblia o tipo de preconceito era outro, o contexto era outro. Mas e João Ferreira de Almeida? Quando fez a primeira, tra a primeira tradução no século XVIII. XVIII para XIX, né? Século XVIII. Será que ele foi preconceituoso ao traduzir, porém, com essa ideia adversativa em perder a ideia aditiva? No VARF Conjuntivo, por que ele escolheu tratar o texto com a ideia adversativa e não com a ideia aditiva, como algumas versões fizeram mais recentemente? Né? O, o que motivou a escolha de João Feira de Almeida? É uma outra questão para discutir também. Será que ele foi preconceituoso ou será que não foi? Né? Deixa eu mudar aqui a, a, novamente a, a questão aqui. Tem um detalhe que eu quero mostrar para vocês ainda. Tem as três perguntas que a gente vai tentar responder agora. tá? Quero ver vocês também. Tem aqui o um texto né, daquela mulher lá. Mas tem uma outra coisa também, que na verdade é outro lugar que eu quero olhar. Pera, deixa eu ver aqui. Isso aqui, se você está vendo, se você não conhece, não lembra, eu já indiquei para vocês: é o site Babo Hub. o site Babo Hub, você coloca na Bíblia Interlinear. Se você ainda não tem o programa instalado, ou não quis por algum motivo, né? teve dificuldade com e tal, e você pode aumentar a letra, aumenta a fonte para melhorar a visualização. É o Babo Hub, tá bom? Tá vendo? Tá vendo aqui a Bíblia Interlinear. Né? Então, é como a gente está vendo no versículo 5, ó. Cheforá, ani, V-navar, é Fenavar, né? E aqui tem ó, o que que é, né? Um adjetivo feminino singular. Aqui é um pronome na, na primeira pessoa comum singular. E aqui é uma conjunção, um vave conjuntivo, né? Aqui é a conjunção de w com o um vave conjuntivo. Mas o adjunto, o adjetivo aliás feminino singular também, né? Estou se referindo à mulher. Então eu sou escura, eu sou negra, mas ó, aqui ó, nessa tradução interlinear, é, para o inglês né, também buscou aqui a ideia adversativa. Por quê? Porque o versículo 6 dá o tom da chave de interpretativa de que, de fato, o fato de ela se colocar como morena dentro do contexto social da época era um fator negativo. Ele demonstrava que era mulher de lavoura era morena porque ela era queimada pelo sol de tanto trabalhar na lavoura e É essa a questão aqui ela portanto estava a quem do padrão das outras esposas de Salomão por isso que há toda essa, essa questão aqui né aqui o versículo 6, para vocês verem como está no original hebraico né também tá não olha para mim porque eu é, sou é, a Emma que está em inglês, né? Eu sou escura, tá vendo? Veja a palavra, né? Shiborá, tá bom? Veja a palavra aqui. É, Por que me bronzeou o sol, Hashemesh? O sol, né? Bronzeou essa mulher. Então, ela foi bronzeada posteriormente. A tez natural dela era menos, era menos queimada menos negra, pelo menos do que porque o que ela se tornou depois de ser queimada pelo sol, entendeu? Então, o fato do sol é queimar os trabalhos forçados lá, os trabalhos de lavoura, isso faz com que ela fique mais teiga do que o normal. Essa é a questão aqui que é o que o contexto é social realmente diz. tá legal? O que passa disso é de procedência herética. E agora vamos tentar responder para finalizar essa parte. Entra na nossa disciplina de hoje, né? É, vou colocar aqui a resposta do exercício, o gabarito também. Matéria nova. Tá, Mais perguntinhas, né? Para a gente tentar responder aqui. Deixa eu aumentar aqui a letra. Mais um pouco. Perguntas. Ó, primeiro, a abordagem é coerente para o contexto histórico-cultural. A abordagem da autora do artigo é coerente ou não? Não, é claro que não, Já não. viu que não é. Já viu que não é, né? Mesmo a Katia Flávia, que é militante, já disse que não é. Certo? Ela que levanta o poho assim. Filho, fechado, pastor. Né? Olha, pastor vigia Ela que levanta o poho assim, ó. Black Lives Matter, né? Ela tá com o sovaco cabeludo, cheio de tatuagem, né? Tentou o cabelo de rosa, choque. Ó. 2. Segunda pergunta. Trata-se de uma exegese com X ou de uma exegese com IS? Yes. Sabe a diferença, né? Exegese com X é o certo, é o movimento correto. É você retirar do texto o que o texto te traz. Você bota para fora o que o texto traz. A exegese é o, é o, é o inverso. A exegese é você colocar o um texto que não é natural para ele, o que não está nele, ou seja, é você enfiar goela abaixo do texto, com textos e preconceitos é, da sua época, entendeu? Tudo isso é estranho para o texto, é mutilar, é mutilar o texto. Então se trata essa análise dela, se trata de uma exegese com X ou de uma exegese com I Diga aí. E aí? Ela fez uma exegese, certo? Uhum. Ela forçou a barra lá para o texto dizer o que o texto não diz. Ela tentou achar pelo e Cateú. Entendeu? E por fim, a último tema de nossa discussão. É, será que João Feira de Almeida foi racista quando ele optou? Pela ideia adversativa e não aditiva, Achou. ele estava no século XVIII, 1700 e pouco. Eu nem conheço, eu nunca li nada de, de biografia do, desse João que era o um padre, era o um padre jesuíta. Mas uma coisa, sim, isso é uma questão, eu sei. Mas uma coisa que me chamou que, que muita atenção foi exatamente o que estou falando agora. É, o contexto que ele estava quando ele fez a tradução e talvez até ele não fosse nem racista, mas muito movido pela coisa comum da época e talvez tenha feito até não sei não podemos entender os agentes do talvez na hora de traduzir ele tenha traduzido isso no afã daquilo que o permeava, daquilo que ele vivia de toda aquela daquele conjunto de coisas e que para ele talvez tenha sido até uma coisa natural, feito uma coisa natural, e não, não, não por racismo em Eu sigo é, justamente por essa linha. É, ele não levou isso a sério, não levou, ele não levava esse tema a sério, porque não era o um tema discutido na época de Júlio de Almeida. Ele botou o mais ali, porque o contexto, a gente já viu aqui que o contexto favorece a ideia adversativa e não aditiva. Entendeu? Então, você tem que deixar o, o intérprete, o exegeta, tem que se esforçar para isso. Deixar de lado os seus preconceitos, suas ideologias modernas. Deixar de lado, cara. E você tem que olhar o texto como ele é. A exegese é isso. É você trazer para fora o que o texto te dá. E não você enfiar a abaixo do texto ao que o texto não diz. Entende? É aí que surgem as heresias. Foi isso, que falou? Ele fez, foi? foi isso que o João Ferreira de Almeida fez. Ele, ele, ele foi fiel a, ao hebraico bíblico. É, ele viu o contexto. Entendeu? Ele e... viu que o contexto favorecia a adversativa. Entendeu? Isso. Perfeito. Satisfeitos com a discussão? Querem falar mais alguma coisa? Está tranquilo? A grande questão aqui, pastor, para a gente fechar, é. é que tanto a interpretação da ditacuja, da. Da, da, da tá articulista da lá. Da, ela é. é adversativa, quanto a do João Ferreira também está certo. As, a, a, as duas ideias adversativas existem. Não, não. A ideia é, é aditiva. Não, a. Ela... Eu... Ela bate, ela bate para ter a tradução aditiva, o i, e não, não mais. Eu, eu, eu quando eu li o, o artigo, eu entendi que ela tava falando assim: olha, eu sou formosa, eu sou morena, mas, dando a entender que ela... Ela, ela. ela ela defende a tradução aditiva, eu sou aditiva morena e formosa, bom, e. Então eu entendi errado. Eu, eu é. pensei que ela estava interpretando de uma forma diversativa. Não, trazendo o lado racista. Não, não. não ela, ela, ela reclama da tradução do João Feira de Almeida, dizendo que ele, ao traduzir com é a ideia ele foi racista. Ah, entendi. É o... Ela estava impondo a, a adis, o termo aditivo. Aditivo, sei, tá? isso, entendi. exato. Ela estava ela... seguindo o, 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 o que o Ed René Kvitch falou de atualização. Ela estava atualizando é. uma. Ela, ela atualizou tanto que ela chegou a dizer que o, a, a autora de, do, de Cantar, de Cântico, dos Cânticos, nem era Salomão, era a Sunamita. Ela defende uma autoria feminina do livro. Isso aí, é verdade. Não, ela, agora defende, é, ela defende, inclusive, que o livro é um poema erótico. Claro que ele tem é, um pouco né, de, de erotismo, coisa e tal, mas não é só isso. Ela reduziu muito a importância do livro. Entendeu? Prepare-se para uma jornada única e transformadora. Nas 346 páginas deste livro emocionante, Davidson Bignon mergulha nas profundezas do Salmo 91, revelando segredos escondidos na língua original hebraica, palavra por palavra, versículo por versículo, com linguagem simples e conteúdo profundo. Este livro é a chave para a compreensão de uma proteção divina extraordinária. Descubra como aplicar essas revelações originais à sua vida. Davidson Binion, autor reconhecido, editor a contextualizar, uma obra que irá transformar sua jornada espiritual. Proteção divina no curso da vida, revelações originais do Salmo 91. Disponível agora. Não perca a oportunidade de ter esta revelação em suas mãos. Uma jornada espiritual que irá transformar sua vida. Adquira agora. Davidson Binhon. Editora contextualizar. Seja abençoado pelo Salmo 91. Adquira o seu hoje mesmo.